clássico mesmo. Primeiramente X3. O X4 do PS1. Eu já zerei. Não me lembro como que joga isso aqui. Vamos passar aquela vergonha juntos. Se você não quiser passar vergonha, posta um vídeo seu aí zerando esse jogo. Morto com muito jogo. Se inscreve aí, posta. Se não tem calamidade, desse jeito, é o jogo. Você não passa nada. Não passa nada. Beleza. Se quiser fazer pro lado também, pra me ensinar a jogar, pra todo mundo. Só me chama. Vamos lá. Eu virei. Ah, eu irei de fora. Ai, você tá me comendo, meu.
Ele tá bem, né? Vou checar aqui novamente. Seja mais cuidadoso. Entendeu, X? Nossa. Eu tô andando aqui. Eu sabia que aqui já tinha. Outro bolo. Tem um bugzinho, né? Tá no meta por baixo, não faz pra onde é. Ué, que é isso? Que maldito de ti. Sabe, passa pro chefão. O Mega Man X3. Não sabia. Descobriu. Participação especial da Xirinha. Já entendemos. Deixa eu pegar aqui então. Deixa eu pegar. Corretinho? Opa, passou. Não precisa dar pra entender. Que seu santo. Flash Hunt, não, Vespa Hunt, Vespa Hunt. Vamos ver se esse negócio. Agora eu tô com a pé da moto, mas não morri. Vou mexer com você, eu tô com medo. Infelizmente, esse foi mais um final no seu celular.